Fala Inevitáveis, o assunto do vídeo de hoje é polêmico, bola de... é zoeira. The Best da FIFA, o prêmio que anunciou seus três finalistas, Salah, Messi e Robert Lewandowski. Nesse vídeo vamos analisar quem tem a maior probabilidade de ganhar e se é justo esses três estarem no topo do mundo na atual temporada como os melhores. Então, para não perder nenhum tipo de conteúdo, já se inscreve no canal, deixa aquele like maroto, ativa o sininho aí para não perder nenhuma notificação e bora pro vídeo. Bom, vamos começar pelo começo. O The Best FIFA Football Awards é uma cerimônia de premiação do futebol apresentada anualmente pela Federação Internacional do Futebol, que também é conhecido como FIFA. E essa premiação vem acontecendo desde 2016. O prêmio foi criado para substituir o antigo FIFA World Player of the Year, o qual foi fundido com o Ballon d'Or da revista francesa France Football, para criar uma parceria de 6 anos chamado FIFA Ballon d'Or. A primeira cerimônia foi realizada em 9 de janeiro de 2017 na cidade de Zurique, na Suíça. No entanto, as duas premiações existentes são diferentes. Enquanto o The Best da FIFA considera apenas o rendimento durante a temporada europeia, agosto do ano anterior a julho do ano vigente, o Ballon d'Or escolhe os 5 jogadores que mais se destacaram durante o ano, ou seja, de janeiro a dezembro. Além disso, ambos têm formas de votações distintas. Em seu primeiro ano de votação, 2016, o vencedor do prêmio foi Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro, eu sou o melhor. Em 2017, Ronaldo repetiu o feito. Em 2018, já veio a polêmica. Todos estavam achando claramente que o prêmio iria para o português Cristiano Ronaldo, por seus inúmeros feitos durante a temporada, mas o prêmio foi entregue ao croata Luka Modric. Se foi justo ou não, essa é uma discussão para outra hora. Em 2019, Lionel Messi venceu a premiação. 2020 foi a vez do polonês Robert Lewandowski, que marcou 1 bilhão de gols pelo Bayern de Munique. E vamos ao primeiro indicado ao prêmio The Best. Salah fez um ano espetacular pelo Liverpool e era cotado já ao prêmio da France Football, mas acabou sendo 7º colocado na disputa, atrás de Lionel Messi, Lewandowski, Jorginho, Benzema, Kanté e Cristiano Ronaldo. Neste prêmio da FIFA, Salah já está confirmado como um dos três melhores, o que também é discutido por algumas pessoas, já que entendem que o recorte do período de datas que foi feito, Salah não jogou em tão alto nível como outros concorrentes, como por exemplo, Benzema, Harry Kane do Tottenham, Kevin De Bruyne do Manchester City, Kanté e Jorginho do Chelsea. O egípcio, assim como todo o Liverpool, viveu altos e baixos na última temporada. Dos três finalistas, foi o nome mais contestado nas redes sociais. Uma coisa que ninguém contesta aqui é o seu like. Então, galera, dá aquela moral pra gente aqui no canal, que estamos sempre trazendo esse tipo de conteúdo aqui pra vocês. Tem diversos vídeos de tudo enquanto é tipo aqui no canal, desde mercado de transferências até os mais variados vídeos de curiosidades. Então, se você não for inscrito, dá essa oportunidade aqui pra gente do canal. Se inscreve aí que ajuda bastante o canal a crescer, beleza? Dito isto, vamos voltar ao nosso segundo finalista, que é ele, o argentino Lionel Messi. Ganhador da sua 7ª bola de ouro, Messi vem para mais uma participação em prêmios de melhor do mundo. Talvez um dos maiores motivos que tenha feito Messi chegar a esse prêmio foi a conquista da Copa América com a seleção da Argentina, que inegavelmente tem pesos diferentes. O Brasil ganhar uma Copa América é uma coisa normal, quase que natural. A Argentina ganhar tem outro peso, e isso ficou muito claro após a conquista dos irmãos. Messi nunca tinha ganhado um título com a seleção principal. Isso com certeza foi um fator preponderante para que ele tivesse entre os três do The Best. Além disso, Messi em sua última temporada no Barcelona praticamente carregou o clube nas costas. O tempo todo, quando todos já esperavam derrotas certas na temporada, ele fazia algum tipo de mágica e dava um jeito de arrancar um empate ou até mesmo levar o clube catalão à vitória.
Messi com toda certeza merece estar entre os três melhores do mundo dessa temporada. Ele e o próximo cara que vamos trazer aqui para vocês, uma máquina de fazer gols. Robert Lewandowski vem se especializando em trucidar os goleiros adversários com inúmeros gols. Na verdade não, com inúmeros golaços. O polonês tem números absurdos nas últimas temporadas. Tanto é que ganhou o último prêmio da FIFA como o melhor jogador do mundo. Sim, Lewandowski é o atual vencedor do prêmio no qual estamos falando, o The Best. Talvez a briga pelo prêmio esteja aqui, com Leva e Messi. Já que, como falamos no vídeo anteriormente, muitos questionam a posição de Salah estar entre os três no prêmio The Best. Outro assunto que foi bastante comentado é o fato de que Lionel Messi tenha levado o outro prêmio de maior importância da última temporada, a Bola de Ouro, que muitos julgavam que deveria ter sido entregue a Lewandowski. Então jornalistas ao redor do mundo vêm comentando que Lewandowski ganhar o The Best seria uma das formas de reparar esse erro cometido pela revista francesa. Ainda sobre a Bola de Ouro, Patrice Evra, ex-jogador lenda do Manchester United, pegou bastante pesado em algumas declarações sobre a conquista de Lionel Messi, declarando que muitas pessoas já votam no Messi automaticamente, sem ao menos avaliar o que o argentino fez na temporada. Outro a vir a público com declarações fortes foi o alemão Thomas Müller, que disse que não estava surpreso com o resultado da Bola de Ouro, já que o futebol alemão vem sendo bastante desvalorizado nas últimas temporadas. Levando em consideração tudo o que falamos aqui no vídeo, Lewandowski, Salah e Messi vêm fazendo grandes temporadas nos últimos anos, e terem chegado a mais um prêmio The Best mostra a qualidade imensa desses jogadores. Mas queremos saber de vocês, quem leva o prêmio The Best da FIFA de 2022? Deixa aí nos comentários o favorito de vocês, que a gente quer saber. Ah, e se você quer que a gente mande um salve para você aqui no vídeo, nos próximos vídeos, deixa aí nos comentários o seu nome, fala aí para quem que você quer que a gente mande um salve, que a gente vai deixar aqui nos vídeos, beleza? Você é The Best, com certeza. Tamo junto e até o próximo vídeo. We'll be right back.